O vice de Collor, Itamar Franco, ia renunciar? Depois, no segundo turno da eleição, o Collor queria botar o Fernando Henrique de vice. Ah, é? É, ele queria botar o Fernando Henrique de vice. Isso eu também conto no livro. O que que acontece? E você não trouxe esse livro pra mim? Vou ter que ir atrás desse Vai livro agora. comprar, bro. Tchau, querido. Olha só, política assim, cara. Os caras não dão nada pra gente. Alguma coisa, pô. Pô, traz um presente pra mim. Qual boné? Já Não, deu boné usado já. Traz um livro lido já pra mim. Olha aqui, o que que acontece? Por causa de que você poder se filiar no partido e ser candidato imediatamente, se o Fernando Henrique se filiasse no partido do Collor e o Poderia ser. Itamar renunciasse à candidatura de vice, ele poderia entrar no lugar. Nossa. E começaram uma pressão em cima do Itamar. Pena que o Itamar já não está vivo aí para poder confirmar. E o Itamar estava pressionado e ia renunciar. Queria renunciar. É mesmo? E aí o que aconteceu? Aí, o Itamar, aliás, o Itamar renunciou 3 vezes durante a campanha, né? Porque ele não queria? Mas esse já era no segundo turno. O Itamar tinha Ah, tá. crises e renunciou 3 vezes. Está aí o nosso querido, que é muito meu amigo, Hélio Costa, que era deputado por Minas Gerais na época, que o Itamar vai ser ele o vice no meu lugar, porque era, tinha uma briga que não tinha Sei. tamanho. E aí o Itamar, mas isso era no primeiro turno, mas no segundo turno, o Itamar já não queria renunciar, É claro, né? claro, né? Na frente das Aí campanhas, da campanha. o Itamar chega assim, começa aquela pressão, o Itamar renunciar. A gente vai no Itamar, eu junto com o Daniel, mas você vai renunciar por quê, cara? Você não vai ganhar essa eleição, você vai ser vice-presidente da República, É. renunciar pra quê? Ele falou, é, porque não sei o quê, não sei o quê, ninguém vai acreditar que você renunciou a esse troço sem um interesse. Isso é um É. negócio maluco. Tá vendo? Nós vamos me acusar de corrupto. Exato, vão achar que é em troca de alguma Aí coisa. o Daniel Toninho resolveu o problema. O que que ele resolveu? Ele era o presidente do partido, aí ele foi de uma entrevista para a imprensa dizendo o seguinte: não, se o Itamar renunciar, eu vou me indicar como vice. A executiva é controlada por mim, então eu vou me indicar como vice. Aí o Collor desistiu. Aí não tinha Aí jeito. o Collor desistiu, cara. Poxa, o Itamar queria desistir, então. E seria Aí o o Collor Fernando Henrique. desistiu. Aí o que aconteceu? É que eu digo para você: mudou o destino. É. Não mudou o destino, o Fernando Henrique não foi presidente da República Exato. depois 2 vezes? É, a Olha, presidência da República é é, destino. parece que é destino É mesmo, né? destino, é destino. Não tem Porque aí jeito. entra o Itamar, ele assume com o seu topete maravilhoso, É, né? isso. E aí é o Fernando Henrique é o ministro Fazenda, da que primeiro fase. como chanceler, Exato. depois virou ministro da Fazenda quando teve a crise com o Eliseu Rezende, aquela história de viajar para Nova York, uma denúncia que a empreiteira pagou o hotel, aí o Eliseu É. pediu demissão, entrou o Fernando Henrique no Ministério da E aí Fazenda, muda tudo. aí inventaram o plano real naquele momento e pronto. Pronto. E aí tudo é Caiu no história. colo dele. É, exato. Então Que não tem essa maravilha. história que eu mudei a história, não, É, entendeu? as coisas parece que Nada, tem que não tem que acontecer, né? Porque tem que acontecer. E acontecer. como eu sou cristão, evangélico, eu digo que se nada acontece, Você é de se não for berço pela vontade de Deus. ou se Não, converteu eu depois? convertei depois. Quando que vem essa conversão? Ah, já pô, eu tenho 63, né? Não foi. Qualquer coisa já vai ser com mais idade. Mas foi mais ou menos na altura de 94, 95, mais Mas ou menos. acontece por quê? Por Não, uma. por influência, É por influência, mesmo? por influência. De qual igreja? Eu comecei na Sala Nossa Terra, né? Ah, será nossa É, terra. e depois eu fui para a Assembleia de Deus, mas eu sou muito amigo do Rodovalho, que é o Eu sou do Bola de Neve. Senhor do Bola Eu de até Neve. fico com vergonha de falar, porque Por eu que vim. vergonha? Não, porque eu não vou lá faz tempo, né? Ah, Eu fico bom. falando que eu sou do Então Bola de você Neve. Eu falo, vai, então né? você tem que vir Você está aqui. inscrito lá, né? É, eu tô lá. Mas tem Sou não que ir. praticante, mas Tem estou que ir, lá. tem É, que ir, tem tem que ir. que ir. Mas então o que acontece? Eu acho que nenhuma autoridade existe se não for constituída por Deus, nada se acontece se não for pela vontade de Deus. Então não foi da vontade de Deus que o Exato. Silvio fosse, eu não tenho nada com isso. E eu não fiz nada contra o Silvio, é uma questão política. Mas ficou Você alguma entrar. mágoa, você acha ou Ah, dele não? talvez É tenha. mesmo? É, dele talvez tenha. É normal, né? É. Eu já vi livros aí escritos, até pelo Marcondes Gadelha, que É. depois ficou meu amigo, era o vice dele, também foi na mesma Só coisa. puxar um Ele pouquinho mais. escreveu um livro sobre essa história. É Claro que ele não mesmo? botou tudo, né? E o Mas que ele disse? não, nem tudo que ele disse, não por má fé, não, porque ele é uma pessoa boa, pessoa do bem, não, talvez faltasse alguma informação em tudo que ele escreveu. Mas eu não, aí no meu livro eu detalhei bem exatamente como aconteceu a história de verdade. E vamos dessa lacuna entre Collor e impeachment da Dilma, o que que você faz? Qual é a tua carreira política?
Não, aí, como eu falei, eu fui... Você voltou a... Voltei à iniciativa privada, eu estava operando no mercado financeiro, não concorri em 94, concorri em 98, me elegi estadual, tá. E ocupei cargo no governo do estado do Rio de Janeiro, na época que o Garotinho foi governador, ninguém é perfeito, todo mundo erra. E aí, depois, disputei para deputado federal, me elegi deputado federal, fiz 4 mandatos de deputado federal, sendo que o primeiro fiz com 100 mil votos, o segundo com 130, o terceiro com 150, o quarto com 232. Então sempre aumentando. Sempre aumentando, mostrando o que está fazendo. E durante, na Câmara dos Deputados, eu comecei, fiz tudo, né? Fui presidente de comissão de finanças, presidente de comissão de Constituição e Justiça, fui líder de bancada do PMDB, acabei indo para o PMDB, eu me elegi pelo PP, mas fui para o PMDB. Em sequência, e lá fui relator de matérias importantíssimas. Na Comissão de Constituição e Justiça, eu fui quem enterrei o projeto do aborto, que era oriundo da esquerda, botei para votar e derrotei. Qual que era o projeto? Era o projeto da Jandira Fegali. Tá. Foi em 2008 que era o principal projeto que está colocando, e tem até uma peculiaridade aí, porque na realidade eu, como presidente da Comissão de Constituição e Justiça, eu me nomeei relator. Podia fazer isso, era normal. E o parecer que eu fiz em conjunto, ou assessorado, ou digamos assim, revisado pelo ministro Carlos Alberto Direito, que é falecido do Supremo, que era um ministro extremamente conservador e que é uma pessoa que faz muita falta nesse Supremo de hoje, né? De qualquer Supremo, não só pelas suas qualidades jurídicas e morais, mas pelo fato do que ele tinha. Então, o ministro de Direito me ajudou muito. E em cima do parecer do ministro de Direito, junto comigo, que a gente tocou e eu derrotei o projeto. Então, eu fiquei notabilizado na Câmara como realmente sendo uma pessoa que, de certa forma, liderava a bancada evangélica. Conservador. Antes até de se falar muito sobre isso, né? Porque hoje é uma pauta que... Você chegava uma vez, começava aquela história, aquela briga de homofobia, aquele PLC da homofobia. Aí um dia eu peguei e apresentei um projeto, que todo mundo caiu de pau, falando, mas eu tô botando para brincar mesmo. Ah, é? Sobre, a heterofobia. A heterofobia. Você sofre isso, Lene? Você é hétero? Eu sou hétero. Não, mas você sofre preconceitos? Putz, até hoje eu nunca parei pra pensar. Vou começar a pensar agora. Mas Dia do Orgulho Hétero, já pensou? Exatamente isso que eu propus. Ah, é? Mas eu fui. Aí depois começaram os estados a fazer isso. Mas eu fiz isso em 2010. Mas você fez como uma piada mesmo? Não, fiz como uma piada. Mas é isso mesmo. Eu quero que vá pra confusão. Vambora. Pode dizer o seguinte, cara, tem que parar essa história do jeito que tá. Eu não posso ficar com vergonha de ser hétero. Daqui a pouco, do jeito que o pessoal coloca, o cara vai ficar com vergonha. Tudo bem, cada um tem a opção que quiser, problema dele. Mas também não vem me criticar porque eu sou hétero. Então, é claro que não tinha discriminação quanto a hétero, mas eu botei que eu tava sendo discriminado. Aí começou aquela pancadaria. Eu falei, não, mas isso mesmo que eu queria brincar mesmo e vambora. Mas isso surgiu porque tava para aprovar alguma coisa? Não, foi para contrapor a discussão que tinha disso aí, né? Eu falei, não, vamos entrar. Da mesma forma que eu entrei com um projeto para aumentar a pena de quem praticava crime de pedofilia, sendo fazendo atividade religiosa, como padre, pastor, qualquer um. E conseguiu passar? Não, isso não passa, passava. Né? Eu passei muita coisa, mas isso não passava. Mas eu botei, a turma ficava revoltada, achava que eu estava atacando a igreja católica, né? Porque é aquela história dos padres católicos. Né? Mas é uma vergonha, tem que ser mostrado. Mas mesmo quem é católico, contra isso, né? Não os católicos, eu falo a igreja. É a igreja? A igreja contra, não os católicos. Exato. Claro que não. Todo mundo não, é contra isso. Não, o católico é cristão, todo mundo é contra, claro que é. Tanto que todo mundo é contra qualquer crime. Quando eu falo igreja católica, qualquer coisa. Eu falo que a igreja católica, não estou dizendo que a igreja católica seja favorável a isso, não. É que a igreja católica talvez não quisesse, naquele momento, a cúpula expor aquela situação de vexame. Porque o holofote ia para eles, com certeza. Claro. Né? É só por essa finalidade. Entendi. Não, não tem.